Olá pessoal, meu nome é Elisângela e hoje quero compartilhar com vocês mais um vídeo sobre neurociência e saúde mental. Mas pessoal, quero pedir uma coisa para vocês: se inscreva no meu canal Neuropsi Farm, assim você me ajuda a produzir mais vídeos, tá ok? Hoje tratarei da recaptação da dopamina. A dopamina é amplamente capturada após a sua liberação nos terminais nervosos por um transportador específico para a dopamina, chamado de dopamina transportador, que é o DAT. A dopamina é metabolizada pelas enzimas denominadas de MAO, monoamina oxidase, e COMT, catecol ou metiltransferase. No sistema nervoso central, a MAO é mais importante como mecanismo de término de ação do neurotransmissor. No interior dos neurônios simpáticos, a MAO controla o conteúdo da dopamina e da norepinefrina, noradrenalina. A COMT está ausente nos neurônios, mas é encontrada na medula suprarrenal e em muitas outras células e tecidos. Então, pessoal, é isso por hoje. E se você gostou desse vídeo, dê um like e se inscreva no canal. Assim você me ajuda a produzir mais vídeos, tá ok? Obrigada!